Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo, minha bola. Shiri e Meg aqui, como é que vocês estão? E hoje vamos de como jogar o mecha novo, Skyfall. O mecha que acho que, de alguma forma, decepcionou muita gente que tava aí super aguardando ele, super ansioso com as artes que saíram e tudo mais. Mecha novo, hypado, já saiu o Jojo, já saiu o Skyfall. O pessoal tava tipo, ah, tá ligado? Mas vamos ver aí o como jogar feito por mim. Então curta, compartilha e se inscreva no canal se você não é inscrito. E lembrando, tem uma série de vídeos de como jogar, vídeos de técnico, de guias com mechas. Com todos os mechas tem. Então se você quiser ver com algum mecha específico, só procurar aí no canal. Tem várias playlists com todos os mechas. Então se você procurar, com certeza você vai achar, beleza? Então é isso. Se você é novo aqui, bem-vindo! E lembrando, recado importante e rápido, torneio Minha Alva vai acontecer esse domingo, às 11 horas da manhã. Tá todo mundo convidado para assistir. Link das redes sociais estão aqui na descrição. A live vai acontecer na Twitch, mas me segue no Facebook, se você me segue, em todas as minhas redes sociais, beleza? Porque lá eu também vou sempre trazendo informação, notícia, postando alguma coisa. Belezura? Então, bora pro pai! Lembrando aqui, ó, quem comprou esse mecha com cristalzinho vai ganhar essa skin aqui verde. Eu particularmente acho a skin dele padrão mais bonita, né? Mas eu achei essa skin aqui interessante porque dá pra ficar camuflado em certos cenários. Camuflados entre aspas, né? Dá pra passar mais despercebido. Então vamos aqui pra habilidade dele, cara. Arma primária, tirinho padrão, tá ligado? Ele dá um dano explosivo em área. Quando passa perto de algum mecha, detona sozinho, o que ajuda muito a acertar mechas que estão voando, com alta mobilidade, sabe? Você não precisa acertar o tiro. Se o míssil passa perto, ele explode e causa dano no inimigo. A arma secundária dele, ele taca vários mísseis, tá ligado? De 2 a 8 mísseis em algum alvo, e ele consegue identificar. Ele abre, tipo, como se fosse uma mira do Rikeni, e ele identifica até 4 alvos. Beleza? Se não tiver 4 alvos, ele vai identificar, por exemplo, só um. Se tiver um, ele vai identificar um alvo e vai atacar todos os mísseis nele. Beleza? Se tiver 4, vai ser 2 para cada um. Mas se tiver só um, vai ser 8 nele. Beleza? Então, causa um daninho legal. Mas esse mecha, no geral, não tem muito dano, mas a gente vai falar isso daqui a pouco. O dash dele tem uma mecânica também muito interessante, né? Um dash curtinho, parece o dash do Firefox, mas é um dash incrementado. O que ele faz? Sempre quando você usa o dash, automaticamente toda a sua munição da arma primária volta. E você ganha mais 2 mísseis da sua arma secundária. Beleza? E você tem um pulo, que é um pulo normal, nada de demais. Nada de muito extravagante. Eu vou, no modo treinamento, falar dos módulos dele, que eu acho que vai ser bem melhor. Mas não é uma coisa que eu costumo fazer, mas eu vou mostrar pra vocês as builds que eu tô usando, tá ligado? Com ele. Eu tô usando essas duas, o módulo 2 e o módulo 3. O módulo 1, eu provavelmente vou reformular todo ele, porque vocês podem ver, o módulo 1 e o módulo 2 estão bem iguais, mas ainda vou testar as techs. Vou fazer um vídeo só das techs, mas tem sempre gente ansiosa que fala, ah, mostra as techs que tá usando, mostra as techs que tá usando. Então tô usando esses. No geral, a 2 eu tô usando pra tudo, que é bem versátil. A 3 eu tô usando mais quando eu jogo com a intenção de tankar no Battle Royale, beleza? Mas sem muitos detalhes, depois no vídeo de tech nós falaremos sobre isso. Então vamos pro modo treinamento, que lá eu vou falar dos módulos dele, né? E também vou explicar algumas mecânicas interessantes que dá pra fazer com esse mecha e como eu acho que a gente deve jogar com ele, belezura? Então vamos lá, vamos puxar aqui o mecha. Ó, vou tirar todos os módulos dele. Isso aqui, ó, que eu tava falando, ó, tá vendo? A gente não precisa ser muito preciso pra acertar o dano. E tem tipo um míssil, tem tipo um detectorzinho que se estiver, tipo assim, na proximidade, ele explode, beleza? Isso funciona melhor quando o mecha tá voando, fica mais nítido, mas dá pra perceber, né? E tem, causa um daninho de explosão em área legal. Só que a arma primária dele tem alguns poréns, né? Não causa dano crítico. Primeiro porém. E não tem um dano muito alto. Mas é um mecha que simplesmente não para de bater.
Beleza? Arma secundária dele, foi o que eu tava falando aqui. Ó, tá vendo? Aqui vai 6 mísseis pro Arthur e 2 mísseis pro Firefox. Ó. Entenderam? Ele vai separar a quantidade de míssil que ele vai distribuir de acordo com os mechas que estão na sua frente. Eu vou chegar aqui perto do Arthur, ó. Só vai focalizar ele, beleza? E aqui o dash dele, ó. Tá vendo? Essa barrinha amarela, que tá em cima da munição, mostra a quantidade de mísseis que a gente pode usar da arma secundária. Tá ligado? Porque eu vou usar tudo de uma vez. Aí, gastou tudo. Aí eu usei o dash, já ganhei 2 slots. Isso daqui recarrega sozinho, conforme o tempo vai passando, beleza? Uma das coisas ruins desse mecha, de certa forma, é que se a gente quiser disparar só um míssil, já tem tempo de recarga, sabe? Disparou um míssil, já tem tempo de recarga. Isso é ruim, porque a gente também não pode disparar todos os mísseis de uma vez, sabe? Tipo assim, ah, eu quero disparar todos os mísseis ali em cima. Foda-se, eu quero, o problema é meu. Eu não consigo. De repente seria uma boa pra matar piloto, conseguir fazer essa mecânica, disparar quantos mísseis dá. Mas você simplesmente não consegue. Você só consegue jogar mais de um míssil ao mesmo tempo em mechas. Em mechas, quando ele focaliza a mira, aí você pode distribuir tudo de uma vez, beleza? Aí usei o dash, ó, já recuperei aqui. E também recarrega a munição. Eu vou dar uns tinhos aqui só pra vocês verem. Não importa a quantidade de munição que você tem, tá ligado? Você usa o dash e recarrega sozinho. Ah lá, recarregou. O que acaba sendo bem inútil, mecânicas de carregar. Você, a gente não precisa carregar aqui o Simeca, porque raramente você vai gastar toda a munição dele antes do seu dash voltar. Aqui, ó. Já gastei, daqui a pouco meu dash volta, eu vou ficar aqui dando tiro. Daqui a pouco minha munição volta e eu nem gastei tudo. Ah lá. Já. Então a gente pode dizer basicamente que esse mecha tem munição infinita. Tem munição infinita. Então, dito isso, é uma coisa que eu até esqueci de falar, mas é importante, né? Pra quando a gente vai buildar ele com techs. Techs de reload time, que acelera seu tempo de carregamento, é inútil. Não serve. Você simplesmente não usa. Não tem sentido você colocar reload, velocidade de carregamento para ele, né? Porque ele não se beneficia dessa mecânica. Então vale mais a pena você colocar outras techs que vão tirar mais proveitos de outra coisa dele, sabe? A não ser se você queira aumentar muito seu fire rate. Tem uma tech lá que vai te dar fire rate e reload rate. Aí tem outra lá que vai te dar fire rate e acurácia. Só se você quiser aumentar muito sua fire rate, aí eu recomendo você usar essa que dá reload também, mas você vai estar perdendo um slot mesmo assim, sabe? Você pode usar outras techs ali pra te dar fire rate, por exemplo, beleza? Então vamos lá, vamos falar agora aqui dos módulos dele. Esse primeiro módulo dele aqui, que é o módulo inicial dele que a gente começa, ele, eu não sei o que que faz, eu realmente não sei o que que faz, não sei, se você souber, deixa aí nos comentários, que eu vou deixar fixado para quem quiser ver, porque eu não entendi o que que isso faz, eu não entendi, eu achei que aumentava o raio de explosão, mas eu fiz vários testes aqui e eu não aumento. Eu achei que aumentava o raio de detecção do míssil, mas também não aumenta. Eu achei que aumentasse o raio de explosão quando você acerta um alvo, sabe? Tipo assim, acertei um alvo ali, a explosão vai espalhar mais em pessoas que estão perto. Também não é isso. Então eu não sei o que raios é isso. Eu realmente não sei, mas seja lá o que for, não faz diferença. Aparentemente não faz diferença nenhuma. Eu não sei se é um módulo que tá bugado, eu não sei o que for. Enfim, se você souber o que for, deixa aí nos comentários que eu vou testar. E se sua resposta estiver certa, eu vou deixar fixado para quem quiser saber também. Beleza? Então, o módulo 2 dele de ataque, o que que faz? Vou chegar aqui perto aqui só pra vocês verem. A arma secundária dele tem um porém. Né? Você acerta vários mísseis em um único alvo, né? Se você quiser. Porém, tiros consecutivos vão dar menos dano. Vão dar menos dano. Quanto mais dano você dá, quanto mais mísseis você jogar aqui, ó, menos dano os subsequentes vão dar. Se vocês viram, o dano começou dando 50, aliás, 120, o último foi 40, foi um negócio assim, olha só. Lá começou dando 150, eu acho, mais ou menos, e o último míssil deu 50 de dano. Esse aqui, ele vai diminuir o dano, a diminuição de dano de mísseis subsequentes, né?
Então você vai dar mais dano. Ah lá. Começou dando muito dano e terminou dando 80 de dano. Se eu não me engano, 30 de dano a mais do que do outro. Então pra causar tipo assim uma explosão de dano melhor, é interessante botar isso aqui. Belezura? É muito bom. E eu já tava esquecendo, tem uma coisa também interessante aqui da arma secundária dele. Que é o seguinte, ó. Eu ativei a arma secundária, tô usando. Ativei. Beleza? Enquanto a gente estiver ali usando a parada, ele não entra em tempo de recarga. Tô falando isso porque tem alguns mechas que a gente usa isso aqui, ó, de ativar a arma secundária, que o tempo de recarga já vai ticando. Dele não. Dele a gente só vai... O tempo de recarga só vai ser ativo quando a gente dispara os mísseis. Não adianta você, tipo assim, ficar aqui usando a arma secundária e achar que quando soltar vai, o tempo de recarga vai ficar zerado. Não, não é isso. Não é assim que funciona, beleza? Agora os módulos defensivos dele. Esse primeiro módulo defensivo aqui, o Reactive Armor, o que ele faz? Ele é muito parecido com o do Hot Steel. Enquanto ele estiver dando tiro com a arma primária, qualquer dano que ele receber na parte da frente dele vai ser reduzido. Vai ser reduzido, cadê? Vai ser reduzido de 5 a 10%, beleza? Então é simples, né? É legal que você consegue tancar um pouquinho mais quando você tá de frente pro inimigo. E é isso, não tem muito mistério. O outro dele não vai dar pra mostrar aqui exatamente, mas você recupera de 100 a 180 de shield sempre que você usa o dash. É porque aqui meu shield já tá no máximo, já não vai ter como mostrar isso. Mas quando você usa o dash, você vai recuperar shield. Não é shield temporário, você vai recuperar shield. Isso é muito bom, beleza? E já já a gente vai falar porque isso é muito bom. E o terceiro módulo dele, o módulo de propulsão, esse aqui, o primeiro, ele vai aumentar a velocidade que seus mísseis aqui recarregam. Aqui, se eu botar outro, vai recarregar um pouco mais devagar. Ele recarrega mais rápido. Ele recarrega mais rápido esses mísseis de 10 a 20%. E esse aqui vai diminuir a velocidade de vai diminuir o cooldown do seu dash. Sem esse módulo, ele tem 9 segundos, se eu não me engano, de tempo de recarga. Deixa eu testar aqui de novo, mas acho que é 9 segundos mesmo de tempo de recarga. Deixa eu usar aqui de novo. É 9 segundos. Quando a gente usa esse aqui, cai, se eu não me engano, para 7 segundos. O 6.5. Deixa eu ver aqui. É, cai para 7 segundos. Cai 2 segundos de tempo de recarga. Isso é muito bom, muito bom. E, de novo, já já nós vamos falar sobre isso. E agora, os cores dele, cara. Os cores dele, diferente de vários outros mechas, os cores dele não é must have. Ele não é aqueles mechas que precisam muito de core pra impactar na partida. Não precisa. O core é tipo um plus do negócio. Mas o que o core 1 dele faz? O core 1 dele, deixa eu só tirar aqui o core. Vou deixar aqui sem core nenhum. Ó, se vocês repararem, tem um tempo meio que de recarga pra ir ticando, tá vendo? Tem um tempo aqui pra ir ticando. Tic, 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 tic. Beleza? Quando a gente tá com core 1, ele carrega bem mais rápido. Tá vendo? Ó, carrega bem mais rápido. Então você consegue travar a mira mais rápido. E em outra parada, os mísseis, o lock-on deles, a precisão dos mísseis também melhora. Então você consegue disparar os mísseis mais rápido, aliás, travar o inimigo mais rápido, e a precisão do míssil teleguiado também melhora muito, tá ligado? Melhora em 100% a eficiência, olha só. Muito, muito legalzinho esse core aqui dele. O core 2, ele carrega todos os mísseis aqui embaixo automaticamente. Em vez de ele carregar só 2, ele carrega 4, beleza? Assim, quando você usa o dash, ele vai carregar 4. Olha lá, já usei, já posso usar de novo. Só que tem que esperar o tempo da arma secundária carregar, né? Olha lá. Tá vendo? Olha aqui embaixo, vou usar o dash. Aí já carregou tudo, aí já posso usar de novo. Tá ligado? Isso é o legal desse mecha, porque ele basicamente nunca sai de combate. Nunca sai de combate. Você tá sempre dando tiro, você tá sempre usando a arma secundária, você tá sempre causando porrada. Agora, vamos lá.
vou falar aqui os módulos que eu recomendo jogar com ele agora. Os módulos que eu recomendo jogar com ele. Esse aqui, que vai aumentar o dano que você dá da arma secundária, né? Aliás, não aumenta o dano, mas vai diminuir o dano de diminuição de mísseis subsequentes, né? Então, o segundo míssil vai dar mais dano, né? Tem aquela diminuição, mas aí ele vai dar mais dano. Vocês entenderam? É isso. Então, eu recomendo jogar com esse. Esse aqui, jogar com shield, recuperação de shield. E também esse aqui, que vai reduzir o tempo de recarga do dash dele, beleza? E questão de core, o core 1, mano, é bem melhor. É bem melhor do que o core 2, bem melhor. Por que que eu falo isso? Porque o core 2, você obviamente vai recuperar todos os seus mísseis quando você usa o dash, beleza? Show, suave, sem discussão sobre isso. Porém, cara, o que que adianta você, tipo assim, recuperar todos os mísseis e não ter arma secundária pra usar, sabe? Tipo, você acabou de usar os mísseis, aí usou o dash, recuperou tudo, mas sua arma secundária tem tempo de recarga, sabe? Não vale tanto a pena assim, sabe? E no geral, muito difícil você vai ter esse tempo pra conseguir fazer. Então, o Core 1 acaba sendo bem melhor, porque, cara, ó, vou só mostrar aqui pra vocês. Vou usar aqui arma secundária. Ó, usei. Mandei o dash, já recuperei 2, o tempo de recarga tá ali, ó. Tá vendo? Aí o tempo de recarga volta, eu já posso usar 3 mísseis. Aí agora eu já posso usar 4. Eu prefiro muito mais ter essa precisão, essa velocidade de locar os mísseis e a eficiência no míssil do que isso, porque acaba aqui casando, de certa forma, o tempo de recarga dos mísseis com o dash dele, sabe? Então você vai ser sempre pelo menos 3 mísseis para jogar. Dificilmente você vai ter 4, né? Ok. Mas a maioria das vezes você vai ter 3. 3 é o mínimo, sabe? 3 é o mínimo. 3 é o mínimo. Então pra mim, o Core 1 acaba sendo bem melhor pelos benefícios que ele vai trazer. Tá ligado? Agora, como jogar com ele? Cara, ele é um mecha que, embora ele seja bastante tanque, né? Como vocês podem ver, ele funciona melhor de backline, sabe? Ele funciona melhor de backline, porque os mísseis dele você vai encaixar melhor de longe. De longe. Aqui, ó, só vou falar, tipo, os mísseis que eu tô falando da arma secundária, tá? Os mísseis da arma primária, você dá mais dano de perto, tá vendo? De longe, quanto mais você vai se distanciando, menos dano você vai dar. Aqui, ó. Ali o dum-dum, aí tá vendo? Mais longe a gente vai, menos dano a gente vai dar no inimigo. Então a gente vai dar mais dano de perto. Porém, é difícil encaixar o dano da arma secundária dele de perto, tá ligado? Porque aqui, ó, de perto, dá pra encaixar, mas, cara, o inimigo aqui tá parado, né? Se o inimigo se movimentando, é difícil você travar a mira, é difícil você acertar. A maioria das vezes você acaba errando, porque o míssil pega no chão. Então, assim, é um mecha que ele vai trabalhar bem, de certa forma, tanto de perto quanto de longe, o que torna ele bem versátil. E você escolhe o papel que você vai fazer dentro do jogo, de certa forma. Eu prefiro, tô preferindo jogar com ele a médio e longo alcance. Mas se eu tiver que rushar pra ir pra cima, eu vou mesmo, foda-se, que eu sei que eu tanco pra isso. Não tem problema nenhum, beleza? Mas agora, vamos lá, mecânicas com ele. Como eu já falei, o tempo de recarga dele do dash é super importante. Esqueça o botão de carregar, você vai estar sempre dando tiro, usando arma secundária. Sempre trabalha com o dash para recuperar seus mísseis e recuperar munição, beleza? Sempre trabalha isso. Show? Aí o dash já voltou e já usa aqui. E importante estar sempre usando dash, porque com o módulo de recuperação de shield, sempre quando você usa o dash, você vai recuperar um pouco do seu shield. Então isso é tanto bom quando você estiver fora de combate, porque você vai recuperar shield, né, mais rápido, ou contra dentro de combate mesmo. Porque o cara vai te dar tiro, vai dar tiro, tipo, vai arrancar dano do seu shield, tá ligado? Não vai arrancar dano de você. Beleza? E você vai ficar indo pro lado e pro outro, usando dash sempre que dá,
quando você estiver em combate, para recuperar shield e recuperar a munição dele da arma secundária. Agora, outra coisa que é super importante para falar com ele, sempre que você for usar a arma secundária, pula. Tenta pular. Porque, olha só, eu vou usar aqui no chão. Bem, agora não teve a tristeza de acontecer o que eu achei que fosse acontecer. Mas às vezes, na maioria das vezes, o míssil pega no chão. Cara, tá passando um carro do ovo aqui. É sempre assim, né? Quando eu vou gravar vídeo assim, o míssil pega no chão. Olha lá, pegou no chão. Tá vendo? Às vezes o míssil pega no chão. Então, pra você evitar esse problema, pula. Quando você estiver jogando contra meca terrestre, batendo aquele X1, coisa assim do tipo, o cara tá muito perto de você, ou até longe mesmo, meca terrestre, pula e solta. Pula e solta. Porque você vai evitar que o míssil dele acabe colidindo com o terreno. Beleza? Você só não vai precisar pular quando você tiver, tipo, algum mecha voador. Tipo, o Rikane voando, Andrômeda voando, a Aurora voando, sei lá. Pulsar voando, Hot Steel voando. Aí você não precisa. Porque ele vai estar no alto, né? Não vai pegar no chão. Mas se o mecha estiver no chão, aí você dá um pulinho e ativa, tá ligado? E, cara, pra matar piloto, o que eu recomendo? Dar tiro com arma primária e secundária. Tenta fazer isso meio que ao mesmo tempo, beleza? Mas como eu falei, você não vai conseguir usar arma secundária mais de uma vez. Assim, disparar mais de um míssil de uma vez. Mas você vai conseguir, pelo menos, disparar arma secundária e primária. Então, pra destruir piloto, sei lá, pra causar dano em algum lugar a mais, você usa arma secundária e primária. Aí você consegue fazer isso aqui, ó, tacar arma secundária e primária, tá vendo? Às vezes destruir esses veículos que tá aí. Aí você vai, primária e secundária. Aqui, ó. Tá vendo? Isso é uma coisa legal que dá pra fazer com ele. Porque só trava a mira aqui. Show? Cara, realmente não tem muita coisa pra ensinar com ele. Ele não tem nenhuma mecânica assim muito especial. Acho que é só esse lance do pulo mesmo. E você saber gerenciar. Lá, pegou no chão. Saber gerenciar os mísseis dele. Pra saber, às vezes, quem você quer destruir. Porque, por exemplo, vamos supor que esteja só o Firefox e o Arthur ali. Aliás, o Doomlight, tá vendo? Se eu quiser soltar mais dano no Doomlight, tá vendo? Eu tenho que focar a mira nele, que aí ele vai acertar os três no Doomlight. Aí se eu foquei aqui no Firefox, tá vendo? A gente tem que ter cuidado na hora que vai focalizar a mira para não acabar distribuindo o dano errado. E acabar ficando ferrado por causa disso, né? Você acaba, tipo, não dando dano total em alguém. Mas assim, a queima-roupa, só pra explicar aqui, a queima-roupa você não precisa nem pular. Se você estiver perto do cara, você solta assim, você focaliza aqui os três e solta do jeito que tá. Beleza? Não tem muito mistério esse mecha, eu achei ele bem simples de jogar. O lado ruim dele, cara, é que ele é muito ruim de chegar em terreno alto. Por exemplo, chegar aqui, que é uma tarefa fácil pra quase todos os mechas, pra ele é muito difícil, sabe? Basicamente, pra qualquer lugar terreno alto que você queira ir, você tem que gastar o dash. Tem que gastar o dash aqui, ó. Aí, nem consegui. Mas você vai ter que ir, tipo assim, na beiradinha e basicamente você vai ter que gastar o dash aqui. Olha lá. Sem o dash eu não ia conseguir subir aqui. Sem o dash eu não ia conseguir. Então é um mecha muito ruim pra chegar em terreno alto. Você vai ter que trabalhar muito bem com trampolim, se você tiver. Sempre deixa um trampolim perto de você, vermelho ou azul. Sempre tem um trampolim. Se você tá jogando em squad e alguém do seu time pegou, fala assim, pô, tu pode me dar um trampolim? Porque, cara, esse mecha ele é muito dependente de trampolim e de saber fazer parkour. Tá ligado? Você vai ter que saber fazer parkour e saber usar trampolim, porque senão você não vai conseguir chegar em high ground com ele. Ele é muito ruim de chegar em high ground. E high ground pra ele é um lugar bom, porque você consegue ter uma visão legal de todo mundo e conseguir distribuir dano. Porque, tipo assim, ele não dá muito dano. Esse mecha não dá muito dano, como vocês viram. Na arma secundária, na arma primária, ele não dá muito dano. Porém, ele simplesmente não para de bater. Você não para de bater. Enquanto você tá aqui, ó,
Sua arma secundária tá voltando. Você tá dando tiro na arma primária. E simplesmente não para de bater. Não para. Tá ligado? Esse é o lado bom dele. Então pra squad, backline, ele acaba sendo muito bom. Porque, como eu falei, ele não dá muito dano, mas ele tá sempre causando dano, sabe? Pega alguém voador, tipo Andrômeda voando pra cima e pra baixo. Ou o Rikene, tanto faz. Sabe, você consegue zonear qualquer área muito bem. Porque embora você não dê muito dano, você dá dano toda hora. Isso é chato. Ninguém quer receber dano toda hora. E você consegue dar um apoio pro seu time, tá ligado? Você consegue dar um apoio pro seu time. Então na backline é importante, que você consegue dar cover muito bem. E outra coisa interessante desse meta é que você consegue identificar onde estão os inimigos, sabe? Você consegue identificar onde eles estão. Então, por exemplo, aqui. Tipo, eu tô vendo que não tem ninguém e tal, mas sei lá, quero ver se tem alguém pra lá, alguém pra cá, alguém pra cá. Isso aqui identifica muito longe, muito longe. Então você usando isso aqui só de bobeira, às vezes você consegue saber onde estão os inimigos, tá ligado? Aí com base nessa informação, você às vezes faz uma rotação pra ser agressivo, pra recuar, sei lá, tanto faz, sabe? Você decide o que faz com essa informação. Mas no geral, cara, é um meca. Eu tô gostando de jogar com ele. Mas é um meca que é cheio de problema em questão de dano. O dano dele é baixo, ele não tem muita mobilidade e tal. Mas ele é versátil, que ele consegue ser tanto frontline quanto backline. Sabe? Ele consegue tanto estar na frente pra chamar atenção, pra causar dano, pra dar cover, pra ajudar algum aliado, alguma coisa assim, enquanto ficar de longe pra ajudar os aliados. Ficar só distribuindo dano, ficar batendo em todo mundo, sabe, ser aquela pedra no sapato da galera. E é isso, acho que não tem mais nada pra falar, espero que vocês tenham entendido essa mecânica dele, de ó, bater, dash, tiro, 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 aí já vai, ó, aqui de novo. Não esqueça de pular antes de usar arma secundária, e é isso, pra garantir que o bagulho não vai pegar no chão. Show! Acho que é isso, acho que não tem mais nada pra falar não. Beijos, se cuidem, até o próximo vídeo. Valeu, falou!